Em tempos de crise e desemprego, qualquer dinheiro extra é bem-vindo, não é mesmo? O problema é que, mesmo precisando de dinheiro, muita gente que tem direito não foi receber o abono salarial referente a 2015 e o prazo para retirar o benefício termina no mês que vem. A Rosângela é vendedora e descobriu este ano que poderia sacar o abono salarial referente a 2015. O dinheiro extra foi uma surpresa e ajudou a realizar um sonho de consumo. Eu fiquei sabendo com as meninas aqui da loja, né? Elas estavam comentando, aí eu falei, deixa eu ver se eu tenho. E aí, a hora que eu cheguei lá, eu fiquei surpresa que eu tinha, saquei e comprei um sofá para minha sala. Mas ainda tem muita gente que não foi atrás do benefício. De acordo com o gerente da Caixa Econômica Federal de Araçatuba, cerca de 10% dos trabalhadores ainda precisam sacar o abono salarial. Nas regiões Noroeste e Oeste Paulista, são mais de 13 mil pessoas. É que muitos não sabem que têm direito de receber a quantia que pode chegar ao valor de quase R$ 900. Um dos critérios é ser cadastrado no PIS há pelo menos 5 anos. Tem que ter trabalhado pelo menos 30 dias no ano base 2015 e ter recebido de média até 2 salários mínimos. Para ter direito ao abono. O abono salarial referente a 2015 começou a ser pago no ano passado. Quem tem direito e ainda não fez o saque, só pode retirar o dinheiro até o dia 30 de junho. A partir dessa data, o trabalhador perde o benefício. É que em julho a Caixa Econômica Federal começa a pagar o abono salarial referente a 2016. Quem tem dúvidas, precisa procurar uma agência. As pessoas precisam se informar, é óbvio, evidentemente. Pode ser de que forma? Através do cartão cidadão nas casas lotéricas ou no autoatendimento das agências da Caixa, né? Ou na própria agência com algum documento para consultar. Então é isso. Quem quiser saber outras informações sobre o abono salarial, pode acessar o site caixa.gov.br, ligar no 0800 726-0207 ou comparecer em qualquer agência da Caixa. Lembrando que o saque só pode ser feito até o dia 30 de junho.